outro caso de nulidade, um caso de 2006. Peguei aleatoriamente, não fiquei procurando melhor nem pior. Tudo a mesma coisa. É importante, sempre que formos falar sobre nulidades processuais, lembrar das lições de Francisco Campos, contida na exposição de motivos do diploma processual penal vigente, que ainda continuam atuais. Uma decisão sobre nulidades que não reconhece, obviamente, né? Se está o Francisco Campos, o cara começou com o Francisco Campos, você perdeu tudo que você pediu. Começo. E se bobear, ainda piora. Não vem a lógica do habeas corpus inverso, né? Mas é tipo de São Paulo. Não, isso aqui é o Rio Grande do Sul. O habeas corpus inverso. A liminar, o cara manda te prender na liminar que você pediu. Você pede e manda te prender. Não sei se é típico de São Paulo, mas. Que tenha. Pelo menos esse caso nasceu aqui, não há dúvida. Mas ele é compartilhado por um largo espectro, né, né, da comunidade jurídica nacional, seja lá o que for. Veja que a ideia de que o código é uma ferramenta técnica, ela aparece na própria discussão dos intelectuais que elaboraram o código. Eu cito aqui talvez o mais sistemático deles, do Narciso de Queiroz, num texto chamado Novo Código de Processo Penal, publicado pela revista Forense em 1943. Ele vai dizer que o Código de Processo Penal foi pensado e estudado como uma ferramenta eminentemente técnica. Está no discurso dos caras que fizeram o código. Então não é possível a gente ignorar que há uma influência do tecnicismo aqui na construção. Claro, não vou dizer assim, ah, isso aqui é confissão, é a rainha das provas, então acabou, não tem, acabou minha tarefa aqui, já demonstrei o que tinha demonstrar. Mas pelos discursos você consegue verificar qual era o pensamento na época. E aqui, no caso, veja só, sobre o tecnicismo. Primeiramente, o que é comum a esses autores? A supressão das disquisições jusfilosóficas. Esses autores, quando escrevem sobre o processo penal, sobre o direito penal, eles vão dar um jeito de ignorar ou deixar, num aspecto secundário, todas as questões jusfilosóficas e históricas. Isso é uma característica do tecnicismo. Agora, imaginem vocês, né? A gente tem hoje no Brasil, não só no Brasil, isso é um fenômeno italiano, na Itália, se pegar manuais, vai acontecer a mesma coisa. Eu não sei como, você vai para a Espanha, já até aquele inferno da plastificação já está na Espanha. Olha, eu não sei se tem um joalho, mas... Mas... Eu achava que isso era um negócio brasileiro, eu acho que até foi um brasileiro que deve ter vendido a ideia, que era bom, você está na chuva esperando, lendo um pouquinho aqui e tal, no banho. Mas, de toda forma, a gente tem aqui um discurso que é o de supressão de todas essas... Vamos dizer assim, inutilidades. Para que eu preciso saber de história, professor? Porque o senhor podia parar de falar de história e ir direto para o ponto, né? Aplicação da lei penal no tempo. Vamos lá. Não é? Então o cara entra, né, o Código 41, é como se fosse um negócio que caísse do céu, né? Uma Cunaíma, daquela forma. Não aparece, né? E, paulatinamente, vocês vão verificar. Enquanto os tratados e cursos mais antigos ainda se preocupavam com a história do processo penal, mesmo que de forma muito epidérmica, muito circunstancial, mas havia uma preocupação, pelo menos, de situar. Dizer que o código, né, o Brasil não nasceu com o código. E que havia outros institutos, enfim. Mas pensando vocês, primeiro de fazer o confronto dos mais antigos com os mais novos, isso acabou, né? Não, quanto mais página, mais caro o livro, então isso aqui é supérfluo. No ritmo daquilo que é preciso conhecer. Do que é mais importante, mais imediato. Então, isso também aparece na Itália, aparece na Espanha. Veja, a gente tem uma descomplexificação do direito. Né, um direito processual penal em drágeas, se for possível. Em pílulas de saber.
Agora vai variando, vai escutando no carro, né? Vamos ver se o samba do habeas corpus, eu não sei mesmo. Bora. E o Reigo em 15 minutos. O Reigo em 15 minutos, então assim. Né? Foi 3 anos, caramba, 3 anos que eu tô lendo o Reigo, eu não entendi até hoje. O cara não consegue ter nem 15 minutos, cara. É uma fantástico isso. Tô quase comprando esse livro. Fantástico, porque se você for fazer um download de toda a obra do Reigo em PDF, em 15 minutos você não baixa tudo. Cara, você... Agora em 15 minutos ele já sabe. É sério, do Reigo, a produção do Reigo é fantástico. Tem uns caras dizendo, não, eu já li tudo que o Reigo escreveu, assim, ah, mas... exige alguns anos, para não dizer décadas, né? Mas, isso me deixa desanimado, o cara com a Reigo em 15 minutos, né? O cara consegue passar da décima página, hein? Mas é com PowerPoint ou sim? Não sei, olha... É que agora tem na moda o Prezi, né? O Prezi tem mais recursos, né? Faz interações maiores. Veja só, o que diz o Frederico Marques, né? O Frederico Marques talvez um dos mais importantes processualistas penais brasileiros, o que ele diz sobre a forma como o código é construído. O seu método é o técnico jurídico, que consiste em tornar possível a pronta realizabilidade do direito com a simplificação quantitativa e qualitativa dos preceitos em vigor, para que em síntese concentrada, ordenada e rigorosa possa ser dominado todo o material do direito positivo. Também não há pretensão aqui positivista no sentido jurídico de completude, isso é possível conhecer tudo, mas é uma organização, uma ordenação dos conhecimentos. O tecnicismo jurídico. Então, o Código de Processo Penal, os autores que vão comentar o Código de Processo Penal, e o Frederico Marques faz isso já em 65, nos elementos do direito processual penal, está na base do tecnicismo. Então, se ele já estava antes da elaboração do Código de Processo Penal, no mínimo do mínimo ele já perduraria até 20 anos aí de tecnicismo brasileiro. O Nelson Hungria, como havia dito, o Nelson Hungria é um tecnicista, pelo menos num determinado momento da carreira, muito embora é aquele tecnicismo de corte manziniano, que incorpora o positivismo para dentro das instâncias. Essa formatação aí é o Hungria, talvez a importância do Hungria seja medida em comparação com Manzini na Itália. Não no sentido das próprias premissas, mas de como o direito penal é refém do Nelson Hungria. Nosso direito penal é refém do Nelson Hungria, do que ele escreveu. Porque nós temos uma doutrina, digamos assim, meio, né, para eufemizar um pouco, preguiçosa, que se contenta com Nelson Hungria atualizado pelo STF. Então, né, você chega lá não só no Frankenstein jurídico, para dizer nesses termos, mas aí você consegue pensar num cara que vai lá reproduzir um código comentado, daí diz assim, então está ensinando o penal 4, ensinando, você não tem como ensinar, porque você diz um dia, no outro dia, não, para aquele caso não vai. Então parece penal, né? Elemento subjetivo, é bem o animus necandi. Velho, animus necandi, animus é o dolo com a consciência e licitude, isso é concepção psicológica de culpabilidade. Os caras saem repetindo que ânimos, não existe isso mais, desde que a tipicidade com o dolo. Não, mas... Né, então, olha isso. Se tiver ânimos no necande, já jogue fora. Mas é, porque ele vai ser atualizado. É um repositório. É um repositório, fala outra coisa. É, também termina com óleo. Tem uma retórica do compromisso. O Nelson Hungria, veja, ele produz vários textos que são textos para se pensar de como e se ele poderia seguir vivo, não na memória, mas na construção tipológica da nossa parte especial.
Essa retórica do compromisso, ela fica muito evidente quando, de um lado, o mesmo tecnicismo está na base da elaboração. Eu chamei o Nelson Gria, citei o Nelson Gria como um dos grandes representantes, e ao mesmo tempo ele escreve um texto chamado Direito Penal no Estado Novo. Ah, mas está em artigo, ninguém precisa pesquisar. Em 1941, veja só, é o príncipe dos penalistas. O Estado Novo brasileiro não obedece a místicas e a ideologias artificiais, a concepções iluminísticas. Não acredita em direitos fora do Estado. Vocês estão produzindo isso aqui. É isso aqui que a gente está falando. Vocês acham que... Não, mas quando ele, professor, quando ele escreve parte especial, isso aqui é outra coisa. Tem um cara me dizendo assim, não, o Iacos é bom na parte geral, ele só não é muito bom quando ele vai falar de ditando inimigos, entendeu? É como se fossem coisas estranhas. Então, abre o compartimento agora da teoria do delito, esquece, né? É, Carl Schmitt é bom, dá para citar, inclusive vários graus citou num agravo. Mas é, você dá o Carl Schmitt. Em francês, ainda sem tradução, era nula, porque tem que ser no vernáculo, né? As decisões, o escrito de peças jurídicas. Mas, o Carl Schmitt, não, é bom quando ele fala de... Né, quando ele fala de Constituição, teoria da Constituição é bom, ele só não é bom na ditadura ali. Ele dá uma... Ele se perde um pouco. É claro que existem compromissos políticos que vão se imiscuir mesmo que o sujeito esteja a escrever uma parte, sei lá, sobre o furto. Existe essa interferência. Então, o que o Nelson Gria aqui como exemplo? Estou dizendo que ele é único. Poderia seguir aqui, para vocês ficarem horrorizados, porque ele fala sobre os crimes políticos. Num artigo, não vou ler a parte, só vou ler o artigo, vocês vão buscar por conta própria, chamada Lei de Segurança. Comentários à Lei de Segurança. É bom para prevenir o atentado anarquista. Então, você tem uma perspectiva de um tecnicismo, que é o do corte manziniano. Não é o do Rocco. O Rocco está preocupado com a ciência, do jeito, mas é muito mais aqui pelo corte manziniano. E volto a dizer... Verifiquem vocês quantos manuais de processo penal vão trabalhar o Manzini para explicar alguma coisa para os alunos. Nem que seja a maldita expressão da competência como medida da jurisdição, que é a mais apática e a mais apagada de todas, que aparentemente é técnica. Não é tão assim. O tecnicismo brasileiro, então, ele se abebera nesse corte epistemológico de um liberalismo determinado. Agora vamos avançar. Para que nós possamos ter uma determinada componente de formação, até então eu estou trazendo exemplos que são exemplos de juristas isolados, mas o que significa toda essa projeção doutrinária e dogmática são esses compartilhamentos da perspectiva tecnicista, o que não significa dizer que é um saber de escola. Não é um saber de escola. São perspectivas metodológicas compartilhadas. Segundo Frederico Marx, num artigo de um texto, O Direito Processual em São Paulo, esse livro, num dos artigos, ele vai atribuir a cientificização do processo brasileiro ao Hélio Tornaghi. Esse que o Geraldo disse que perseguiu os professores. Esse mesmo. Quando é que nasce a cientificização do processo penal brasileiro? Quando se escreve a relação jurídica processual penal. Que é... Aliás, a gente chama relação processual penal. É o texto de base, que segundo Frederico Marx, vai dar o status de cientificização do processo penal brasileiro. Organização, sistematização, definição de conceitos. Mas então, se a ciência no Brasil nasce de maneira, né, tecnicista autoritária. Então, o nosso legado é duro demais. Porque não, nem matamos o Carrara. O Carrara foi um aborto, nem chegou aqui. Por mais que possamos dizer que alguns autores anteriores eram liberais, enfim, mas a organização científica do processo penal brasileiro nasce com o Tornaghi. São expressões que têm que ser levadas a sério. O Frederico Marx não é está tirando aqui, não está chutando. Claro que aqui o Tornaghi é um professor do Rio de Janeiro,
processo penal. Embora a cientificação do processo civil venha pela USP, pela Escola de São Paulo, por conta muito da relação jurídica processual. Ou seja, a relação processual ela nasce como um organizador, como um elemento que vai permitir, olha, o que vinha antes era comentários procedimentalistas. Era um, como a expressão, por exemplo, direito judiciário. O direito judiciário eram impressões, comentários de artigos, de leis, de decisões de tribunais, mas não havia uma organização científica, no sentido de que há um conjunto organizado de conceitos que se remetem, se interpenetram diretamente um no outro. É com a relação processual no processo penal, que vem mais tardiamente, porque a relação processual é um texto de... Eu acho que é... Eu não me lembro, é década de 60. Eu juro, eu estou mentindo para vocês. Eu vou dar uma conferida nisso, vou conferir a vocês. Mas é um texto que é bem mais antigo do que a própria construção da Escola de São Paulo, como ficou conhecida pelo Alcalá Zamora Castilho. Ele vai iluminar, olha, em São Paulo há uma formação de uma intelectualidade que está em torno do Henrique Túlio Lima, como a Ada Pellegrini Gnorro afirma. Sem o Lima, não há Escola de São Paulo. Ela diz isso. E o processo penal não teve uma escola processual penal de São Paulo porque não tinha o Lima do processo penal. Bem ou mal, é essa um sintoma de como as coisas foram sendo construídas dentro de uma perspectiva de cientificidade do direito processual brasileiro. E nesse texto, portanto, vocês vão conseguir verificar várias impressões. Eu não vou martirizá-los, fazer uma dissecação do texto do Tornag. Vou dar privilégio ao Tornag e falar de outras coisas mais interessantes, né? Até porque eu pretendo desenvolver um texto só sobre isso. Mas, poxa, eu confesso que me faltou o nome do... Eu acabei de ler, faz semana retrasada, o texto, uma tese de doutorado de Minas Gerais, da Federal de Minas, em que é uma análise da relação jurídica. É do André, eu não me lembro o sobrenome dele. Eu vou passar isso para você, para quem tiver interesse, em que ele já acentua, né, a ideia de relação jurídica não é uma ideia de relação processual jurídica, ela não é uma ideia isenta desses conteúdos que vem da juspublicística autoritária tedesca, porque afinal de contas é um período em que é preciso fortalecer o Estado, e o conceito de soberania ele vai ser muito importante, vai influenciar todos os demais. Eu fico devendo a vocês isso e depois eu vou dar uma olhadinha, talvez depois na próxima, depois do intervalo eu passo para vocês o nome desse texto, mas ele já faz algumas críticas em torno de uma concepção autoritária da própria ideia de relação jurídica desde a sua origem. Então, quando ela é potencializada pelo Tornag, ele não vai falar do Tornag, está falando de processo civil. Eu estou falando, o André, está falando de uma relação jurídica processual no que no processo civil já vem autoritário. Então, você põe isso na mão do Tornag, então fica uma autoritária de segundo grau. Já vai potencializar, porque o processo penal ele ativa, ele tem essa característica de ativar aquelas pulsões mais elementares. Ora, o que eu vou avançar agora com vocês é uma coisa importantíssima. É a concepção que à época se tinha de que esse código era liberal. Então, me permito a piada, mas se o código era liberal, os outros, então eram os autores que não eram. O código era liberal, os autores não eram. Se a gente... Primeiramente, então, como é que eu vou reconstituir isso? Eu preciso investigar o que os autores diziam sobre a estrutura política do código. A estrutura do novo processo penal brasileiro, é o Narciário de Queiroz falando, evidencia que não nos apartamos das nossas tradições liberais. Ora, claro, se nós entendermos por liberalismo, o liberalismo tecnicista da civilística penal. Se é esse liberalismo, beleza, porque é um liberalismo reacionário. Eu disse isso lá para os italianos, vale para nós. Não há nada que os italianos não fizeram que nós não repetimos em alguns acentos do Piniquins, mas com o nosso saber. Bem ou mal, acentuamos, reduzimos, mas seguimos pistas.
dos italianos. Então eu tenho um liberalismo reacionário na Itália, que também vai aparecer aqui. E a ideia de justificação, vejam vocês, é a de não nos afastar das tradições liberais. O recurso ao liberalismo como uma fundamentação que veda, que blinda, que imuniza qualquer discurso de autoritarismo que viesse a recair sobre aquela projeção legislativa. Zuqueiroz, o cara da comissão. Vamos para o segundo, o Orlando Soares, que inclusive tem texto de criminologia. O Código de Processo Penal não teria se afastado da tradição legislativa brasileira, né? Apesar da Constituição de 37 ter dissolvido o Congresso. Não tem Congresso, mas afinal, não deixa de ser liberal. Não diria liberal, diria democrático. De novo, nosso amigo Francisco Campos. Embora o Narciso de Queiroz tenha sido um autor, digamos, menor, no sentido de que ele tem uma projeção e tem uma produção muito menor do que, por exemplo, a do Frederico Marx. Frederico Marx ocupa uma posição destacada no campo do processo penal, talvez um dos grandes pensadores do processo penal, com toda a responsabilidade e o peso que recai sobre ele esse adjetivo. Diz o Frederico Marx: o novo código não se afastou de nossas tradições legislativas. Manteve o inquérito policial, configurando tal como herdamos o império através da reforma de 1871. Em obediência ao mandamento constitucional, estabeleceu a instituição plenamente contraditória e separou de vez as funções acusatória e julgadora, eliminando quase por completo o procedimento ex officio, que só permaneceu para o processo de contravenções. Restringiu ainda mais a competência do júri. Jesus explica, e procurou imprimir a todos os processos um caráter nitidamente acusatório. O processo penal em vigor muito se assemelha ao processo acusatório do direito italiano intermédio. É assim um processo de partes, de estrutura civilística plenamente contraditório, com paridade de direitos entre as partes. Vocês reflitam sobre o que está escrito aqui. Será que ele errou se interpretar? Eu não conhecia? Né? Teve uma crise? Ou é falseamento historiográfico? Para manter uma estrutura tal qual era. Isso tem uma responsabilidade muito grande dizer isso, que é um código plenamente acusatório. São vários elogios. Elogios que são claramente, como um intelectual que ele era, como alguém profundamente conhecedor, para citar o direito italiano, embora o italiano citado por ele, do direito intermédio, é o processo Napoleone, que tampouco é acusatório. Mas isso é um erro, mas não é falseamento. O falseamento se dá quando o processo penal em vigor, ele é acusatório. Plenamente incontraditório, quando todos eles vão reconhecer que o juiz pode condenar com base no inquérito, esse é o contraditório. Com paridade de direitos entre as partes? Será que é isso mesmo que aconteceu? Mas vamos adiante, né? Imaginemos que numa dimensão alternativa não tivesse dito isso. Vamos continuar com Frederico Marx, né? Considerado pela nossa doutrina como um grande intelectual liberalista que lutou pelas liberdades. Multiplicaram-se assim as garantias da defesa. Não podia parar por aqui, né? Às vezes não. E se procurou, por outro lado, não prejudicar a defesa social e repressiva contra a criminalidade e os delinquentes. Olha a retórica do equilíbrio. Se ampliaram, fantástico, né? Fantástico como veio defesa, né? Não perdendo a presunção de inocência, pode condenar extra petita, mas é acusatório. Plenamente, né? Plenamente. Agora vem o melhor do Frederico Marx, né? Não foi, não basta. Não basta, tem até o fim. É de estranhar-se, aqui é quase como uma falsa ironia, né? Vai aquelas peças surpresa que todo mundo já te contou, né? Então vem lá, né? Frederico Marx. Falta o ó, né? É de estranhar-se que um código promulgado em pleno regime de arbítrio e sob a inspiração de um governo fortemente autoritário
tenha tão acentuados traços de liberalismo e acusatoriedade como os de 41. Isso aqui é a patologia do universo, em nenhum lugar do mundo aconteceu isso. Veja lá, o Getúlio Vargas, Francisco Campos, faz o código, isso é o código acusatório. Mas uma vez que eu pedi para um aluno o gabarito para corrigir as provas, eu estava sem tempo, estava viajando, inverteu os gabaritos, né? Então saiu, sei lá, o cara saiu com 10 e tirou 0. Eu tinha tirado 0 pelo certo e tirou 10 pelo gabarito errado que foi aplicado. Então eu pedi para fazer uma coisa, sai outra. Ô Francisco, faz aí o código. Vem aí, vem o código. Não, importei o Getúlio Vargas, importei aqui o sistema adversarial norte-americano, aqui, ó. Até o júri, né? Pensamos no júri, com a primeira estrutura, né? Contraditório pleno, pleníssimo. É, presunção de inocência, do início ao fim. Eu pergunto, ué, não vou dizer que é seriedade, não é falta de seriedade. O problema é outro, é engajamento político. Então, ao se fazer isso de novo, essas pessoas, esses autores, têm responsabilidade por aquilo que escreveram. E é por isso que não dá para citar assim, ah, Frederico Marx é o mártir da liberdade. Dessa aqui. Claro, se o código é acusatório, só pode ser libertário. Veja lá, vou continuar, Frederico Marx. Ah, eu odeio ele? Não, eu acho que o cara é representante. Então você vai no núcleo da intelectualidade. Então vamos lá, sobre o código de 41. É um processo de partes, de estrutura civilística, plenamente contraditório, com paridade de direitos entre as partes. Né? E aí, então, ele vai dizer que é um código que já conheceu o seu momento acusatório lá na Itália e vai seguir justificando toda essa questão. Mas o primeiro código italiano, é o código sardo. Porque o código da Sardenha é aquele que é utilizado como código base para a unificação italiana, porque não tinha um código. O código republicano italiano só vem em 1913, o código Finocchiaro Aprile. E é um código napoleônico, é um napoleônico, por excelência. Então tem dois falseamentos aqui. Não só o fato nosso ser acusatório, mas o que ele chama de acusatório, na verdade, é o código de modelo napoleônico, de instrução secreta. Mas veja lá, vamos adiante. Agora a gente vai para o Hélio Tornaghi. Professor, só, antes de adiante, são 7h15. Você quer estar agora? Deixa eu só terminar. Tornaghi, não vamos desperdiçar o Tornaghi. Mata o Papai Noel para a gente. Né? Veja só o que diz o Tornaghi. Esse é o que eu mais gosto, porque tem a metáfora, né? Eu gosto que o cara metaforiza. Né? O Código de Processo Penal, como aliás qualquer texto legal, é um tesouro acumulado durante muitos séculos. E não me parece prudente abandonar de uma hora para outra tudo aquilo que já foi cristalizado em lei. Aqui ele está discutindo, em 75, um artigo chamado Do Processo Penal Brasileiro, publicado nos arquivos de Polícia Civil, mas era um veículo de comunicação da época. Então está dizendo por que não deve mudar o Código de Processo Penal Brasileiro. É um tesouro acumulado. Assim, se enterra o tesouro, tipo piratas da reforma. Né? Vou de novo tornar. Em matéria de direito substantivo, uma reforma total talvez ainda seja aceitável. Não, faz o penal, que daí, né, talvez o processo penal dá para fazer. Esse é primeiro vai para o penal, como o penal nunca sai, tranquilo, então o processo também não sai. Mas um código de processo é algo que está sendo aplicado, vivido não apenas pelo juiz, pelo promotor, pelo delegado, que são técnicos, mas também pelo oficial de justiça, que não tem grandes conhecimentos, pelos escreventes, etc. E não me parece que se deva de uma hora para outra mudar de tudo. Assim como a natureza não age por saltos, também as mudanças legislativas não devem ser feitas de repente. Aqui começa, então, um discurso no qual se vão bloquear progressivamente as tentativas de reforma. Eu dei um salto aqui para o Tornaghi, mas o Tornaghi é importante, porque é o cara que não apenas organiza a cientificidade do processo penal brasileiro, como também vai ser um cara que vai se colocar como um dos reformadores. Não reforma, a não ser que eu seja o reformador, porque ele também vai organizar um projeto de modificação. E é interessante, só para não ser injusto com Frederico Marx,
quando ele vai fazer, é nomeado para fazer o código Frederico Marques, esse código é uma droga.